cliente disse para mim que o micro-ondas dele não estava esquentando e, além de tudo, estava fazendo bastante barulho. Fizemos o teste de rotina, testamos aí o magnetron. Tem que dar bip, mas na carcaça não pode bipar. E nesse caso aí, ele estava bipando. Então, sinal de curto-circuito. Quer dizer que ele não vai esquentar os alimentos e ainda assim, por conta do curto-circuito, vai fazer barulho. Eu vou mostrar a seguir para vocês que essa tomadinha aqui está em curto. A gente troca ou ela, se tiver conhecimento, ou troca a peça completa, que é o magnetron.